Galera, primeira coisa, já segue meu Instagram que tá aqui, ó, mateus.valeriano.92. Vou deixar o link também na descrição. Vai lá nesse post que tá aqui do lado, ó, tá bom? Para você poder concorrer à bola e o meiãozinho top da Adidas, beleza? Para você poder concorrer, é só você me seguir, curtir esse post que tá aqui e marcar três amigos lá nos comentários, beleza? Então, bora pro vídeo. É nóis! Salve, salve, galerinha do canal Matheus Palinha. Tô na área mais uma vez. Hoje, galera, a gente vai aprender uma caneta humilhante, uma caneta top demais. Vocês vão gostar. É uma puxadinha, traz de volta, na hora que o cara vem, você tum, rola no meio das pernas do cara e vai pro gol, certo? Pra gente começar, eu vou chamar o Caio, que vai me dar uma força aqui. Chega aí, Caio. Caio é meu aluno, cara. Beleza, Caio? Galera, é o seguinte, antes da gente começar, deixar nossas redes sociais aqui pra vocês poderem seguir. Se você é novo, se inscreva no canal aí. Não esqueça de ativar o sininho, tá bom? E para todos vocês que estiverem nos assistindo, deixa aquele like pesadão aí para dar uma força pra gente, beleza? Então, bora pro vídeo, não, cara? É nóis! Galera, vamos pro passo a passo aqui. Ó, a gente vai usar quatro passos pra gente poder fazer essa caneta. Primeira, certo? Então, como vocês viram no editor, a marcação tá vindo atrás de você, certo? Você tá dando um miguezinho aqui. E aí, o que que você vai fazer? Puxa para trás e dá o corte, dá o toque de letra, né? Um, dois. Certo? Então, os dois primeiros passos é isso, ó. Um, dois. O terceiro é pisar com o outro pé. Então, vamos repetir, ó. Primeiro, um, dois, três. Pisou na bola, puxando, quatro com o outro pé. Então vamos de novo, ó. Então daqui. Um, dois, três, quatro. No meio da perna e já vai para pegar de novo. O quarto toque, você bate com a lateral do pé. Aqui mesmo, de frente. Por quê? Porque você vai estar de frente pro jogador, né? Não dá para você rolar não, viu? Se você tiver que rolar, é mais difícil. Então aqui, ó, é como se você já desse a puxada e já bate para poder sair. Caio, vem cá então pra gente poder mostrar pra galerinha aqui. Vamos lá. Então, ó, pessoal, vamos supor que essa marcação ela tá aqui, colada em mim, certo? Ó, me marcando. E aí eu tô vindo, só que ele não tá me pressionando. Não tá. E aí, eu faço a caneta. Como? Pisei, um, dois, três, tum, quatro. E aí vou com a bola para poder fazer esse gol. É claro que se o colega tiver, a marcação tiver te pressionando mesmo, tiver te pressionando, não vai dar para fazer essa caneta. Entendeu? O cara tem que te dar um tempinho. Ele te deu um tempinho, aí você tum, faz a caneta e vai passar fácil. Entendeu? I saw the guy that she was waiting for. He had no flowers in his hands and no time to say hello. Hello. If I were in his... Você pode usar ela, você pode usar esse drible também, pessoal. Estando de frente, entendeu? Você pode combinar um outro drible também, que é um tipo de caneta, que é aquela roladinha assim e faz assim pro lado, né? Dando mais dois toques na bola. Então o primeiro aqui tá de frente, então ó. Um, dois, três, quatro. E aí, faz o gol, certo? Se caso ele cair nessa passagem que você fizer aqui, ó. Pum. Aí você só sai e já finaliza no gol. Vou fazer alguns lances aqui e vou mostrar as duas maneiras para vocês poderem ver, beleza? Bora lá então!